o seu bagulho matou meu dragão. O seu escorpião matou meu dragão lá, que filho da mãe. E aí, galera ligada do YouTube, e aqui quem fala é o Loki. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal, de mais um episódio da nossa série de como treinar o seu dragão. Se você ama, já vai deixando aquela voadora no like, vão bater recorde de like nesse vídeo. E se você é novo aqui no canal, clica no botão se inscrever e clica no sininho pra receber todas as notificações de vídeo novo. Eu estou aqui com as minhas amigas. Eu ia falar as amigas, porque olha o Nitro do jeito que tá. Olha. Eu sou policial, como assim? É, policial que usa saia? Eu nunca vi um policial usando saia. Mas daí, cara, de pô, sou uma policiaia. Ah, meu Deus do céu. E o dragãozinho do Nitro olhando pra ele, parece o dragão de Shrek, ó. Muito não é dragão, bonito. Não, é o papagaio. Verdade, Pica tá falando assim, esse dragão é familiar. Esse dragão é familiar. Não parece? Verdade. O dragão que namorou o burro lá e tal? Tá. Aqui, ó, pessoal. Aí o meu papagaio, ó. Vem cá, meu amigo. Vamos lá dar semente pra você comer. Meu Deus do céu. E você, Coruja, tá tudo bem? Não. Por que que não tá nada bem? Porque, tipo assim, eu acho que eu tenho um azar. Eu devo ter alguma coisa que, tipo, espanta os dragões de mim. Porque eu perdi meu dragão. Simplesmente ele fez o quê? Deu a mesma rota de fuga que o seu deu, só que o meu foi lá... embora. Pra Marte. Não, então, no último episódio foi uma cena muito engraçada, que a gente colocou nossos dragões no chão pra voar. E os nossos dragões foram pra lá. Só que aí foi uma missão de resgate pra tentar pegar o meu. Só que no finalzinho do vídeo, o do Coruja também fugiu. Só que a gente não conseguiu encontrar. Então, eu pensei numa coisa. Coruja, ainda falta um dragão pra gente fazer aqui, que é esse aqui, que é o dragão de Silver, que é o dragão de prata. Pega ali, ó, pra você ver. Ele é muito bonito. Meu Deus. Então, já que você perdeu... Kiwi? Que é isso? Kiwi. Pra que eu quero um kiwi? Um kiwi, faz bem. Você tá me dando um kiwi por um ovo de dragão? É, ué. Eu acho que é uma troca injusta. Você não acha, Nitro? Não, eu acho que é bem injustiço. Se fosse sanduíche, ia ser melhor, mas, né? É? Kiwi. Quem quer fruta? Eu já tô cheio de fruta aqui, ó. Eu tenho pinap... Eu lembrei daquela música. I have a pen. I have a... Já viu essa música? Do japonês? É, muito boa. Ó, eu tenho berry. Tenho uva. Eu tenho um monte de coisa aqui que eu vou pegando. Blackberry. Ô, oh, falando em Blackberry, tinha um celular das antigas que chamava Blackberry. Mas enfim, me dá um ovo aí, ô Coruja. Por quê? Porque eu vou fazer. Vai fazer ovo cozido? Ele não falou que ia fazer ovo cozido, falou que ia dar um dragão pra mim. É, eu acho que você vai ficar sem dragão, Coruja. Eu vou comer esse ovo. Não, Coruja, fica calma. Eu já tenho meus dragõezinhos aqui, o de gelo e o de fogo da floresta. Eu não preciso de dragão nenhum de prata. Se bem que dragão de prata é legal pra ter na minha coleção, né? Eu acho que é meu. Nitro, é seu ou meu? Vamos fazer um zero-um. Deixa eu... O quê? O ovão? É, você quer? Eu quero pra mim, claro. Eu vou ter dois dragãozão aqui, ó. Mas o Nitro quer pra comer. Esse que é o problema. Eu quero pra comer. Não é pra comer esse ovinho? Deixa eu ver. Cadê? Tá na minha mão, Nitro. Você tá louco? É bacon isso aqui, é bacon. O Nitro, ele vai no cheiro. Ai, eu não quero... Negócio de ferro, não quero não. Ó, eu acho que esse dragão aqui é um dragão de gelo ao mesmo tempo. Ele é um dragão de prata, só que de gelo. Então pra gente fazer, eu acho que é nesse lugar aqui, ó. Não é ali, eu acho que é aqui. Ô Bernardo, sai da frente. Tá descolocado. Mas, bom, esse dragão nunca vai precisar comer feijão. Por quê? Ele já fez de ferro. Meu Deus do céu. Eu só tinha uma flecha, era pra ter e mais de uma. Você... O seu bagulho matou meu dragão! O seu escorpião matou meu dragão lá, que filho da mãe! O Nitro comeu o dragão dele! Eu olho pro Nitro, o Nitro tá com um dragão morto na perna, no braço dele assim, tá ligado?
tirou nove. Parece que ele comeu assim no jogo. Tipo galinha. Ele deu uma sugada no dragão, tá ligado? O dragão ficou sem comer muito dia. O Nito comeu tudo comendo dragão. Foi esse escorpião maldito! Não, não mata o Bernardo. Tá louco de matar o Bernardo? O Bernardo matou meu dragão. Meu ovo. Estourou? Não, ele caiu. Ah, tem que colocar de novo, às vezes dá esse erro. Mas, Nitro, pensa pelo lado bom. É, não tem lado bom. Você só tem o Papai Smurf agora. Vai lá pegar ele, vai. Sai de perto. Meu dragão, sai. Ô, Mark, tem como fazer algum feitiço pra renascer ele? Faz aí pra mim. Você pegou uma caveira dele ainda? Ô, Loki, eu acho que ele não tá querendo nascer, não. Acho Ué. Que não é aqui, não, hein? Testa ele, então. Vamos testar aqui, nesse de fogo aqui, pra ver se é daqui. Coloca ele aqui. Pode ser aqui, ó. Deixa eu testar. Ó, aqui tá indo, pelo menos, ó. É porque ele tava junto com os de gelo. E por isso que eu acho que é de gelo. Mas não sei, né? Vai que é doideira. Ô, Nitro, tu pegou o capacete do bicho? Eu peguei. Eu acho que foi feitiço do Papai Smurf, tá com inveja do... Deve ter sido. Ai! Só falta ele matar ele também, velho. Eu morri muito se isso acontecer. Cala a boca, eu vou chorar se acontecer. Ô, Nitro, me empresta a caveira que tu pegou do teu dragão aí. Por que é, toma? Porque deve ser da hora, deve... Ai, filha da mãe! Não, o dragão vai ficar pra ele. Tira ele daqui de perto, Loki. Ué, manda ele sair. Sai! Sai, Nitro, sai! Eu também tive a minha perca, tem que ter um novo também. E só eu que tenho meus dragões vivos, né, mano? Sai, vocês... Nitro! Vocês não conseguem. Ah, ele vai pegar meu dragão, eu vou matar se ele pegar. Olha o papai Smurf aí, ó, ele tá de zoião também, que é pra ele. Sai, Nitro! Tira o Nitro daqui, deu, ó. Pronto. Ah! Apagou o fogo do dragão. Para lá, que você tá me agredindo! Oh, o Papai Smurf tá junto comigo, parece que o Papai Smurf não gosta mais do... Ah, ele ficou com... Vai, filha da mãe! E pior que não gosta mesmo não, o Papai Smurf nem tá me batendo nem nada, acabei de matar o Nito na frente dele. Para, Papai Smurf, para de empurrar, tá? Seu filho traíra! Mata ele! Não, Nito, sai fora! Para, Papai Smurf! Para! Ele tá pegando fogo, ele vai morrer. Fica aí, meu querido. Nasce! Ó, depois de muito tempo esperando pra esse dragão nascer, a gente tinha até colocado ferro aqui em volta pra ver se era isso, já que é um dragão de ferro, só que mesmo assim não nasceu. A gente procurou e realmente ele nascia por aqui no gelo. E agora, o nosso dragãozinho, na verdade do coruja, né? Cadê o dragãozinho coruja? Mapa pra mim. Ó. Ele tem cheio de escama de metal, é mó bonitinho, ele é diferentinho. Pega ele no bracinho. Cadê? Oh, meu Deus, ele é lindo demais. Olha esses olhos. Olha a bocona dele. Isso aqui é bom. Sabe o que parece? Parece que ele mais aquele de babalu que troca de cor na boca. Aquele babalu do barzinho da tia Velma. É, exatamente. Caraca, ele tem até uma asa diferenciada dos outros dragões. Nito, você gostou? Ele é muito lindo! Mas ele não é seu. Ele tem olho verde. Eu podia ser meu. Ele é fêmea ou é macho? Ué, só o Coruja vai dizer. Ele é fêmea ou macho? Vou botar no chão. Chuta! É fêmea. É fêmea. Linda demais, ô! Coisa mais bonita. Eu logo percebi. Toda fêmea é bonita desse jeito. É, Nitro, já que você morreu com um dragão ali logo no início... Não, mas, Loki, preocupa não que eu consegui já meu novo dragão, já. Que dragão? Aqui, ó, ele aqui, ó. É. Aqui, ó. Ô, Nito, você é um golfinho. Mas eu salvei a vida dele, ele virou meu agora. Mas isso não dá pra voar, dá pra voar com isso aí? Não, mas dá pra nadar rapidão. Nossa, salvou a vida dele, o nome dele é Satino. Ué, foi o que ele falou pra mim. Histórias de... Aquelas histórias de peixe, sabe? Aqueles filmes lá de... As histórias que alguém salva o golfinho. É tipo aquele da baleia orca, tá ligado? Aquele da baleia orca, que a baleia orca vira amiga da mulher lá. Mas, ô Nitro, um golfinho não fala com as pessoas. É claro que fala. Você viu? Mas você tá de policial. O cara tá de policial, o cara pega um golfinho, o cara acabou de matar um dragão na nossa frente. Não foi eu, foi o seu escorpião. Mas isso daqui é minha viatura, Loki. Por isso, ó, o assaltante aqui, ó. Ô, Coruja, eu nem vou falar nada. Ô, Nitro, vai depender
do pessoal aqui nos comentários se você merece a chance de ter um outro dragão. Então, por você favor. Tem aquele tempinho, sabe, né? Aquele tempinho. Por Até favor, pessoal. O meu dragão morreu, o escorpião do Loki matou meu dragão. Não, não, sem botar a culpa nos outros, sem botar a culpa nos outros, a culpa é tua. Mas ele que matou. Eu vou chorar. Ele merece, Coruja? Ah, ele merece, tadinho. Foi o dragão. Eu vi o escorpião, veja, ó. Deu uma sugada, assim, ficou osso só. Eu acho que foi o Neto que pensou que era um franguinho, um passarinho. Que o bicho parecia aquele negócio de frango, daquele frango que fica girando. No molho, né? No molho. Ele comeu o frango todo e ficou só um esqueletinho. Mas levou o cérebro, levou tudo. Aqui, mano. Ó, aqui, ó. Ô, Nitro, o teu dragão aqui, ó. Cadê? A sobra dele. Aí vai lamber. Ele vai começar a lamber o osso dele. Chama, você tá aqui, chama. É, a chama virou um osso. Sabe o que aconteceu? Ela ficou em chama mesmo e acabou sendo toda a carne dela. Para de fazer piada. Mas, galera, esse foi o vídeo de como treinar o seu dragão. Se você acha que o Nitro merece ter uma nova chance de ter outro dragão, deixe um aqui nos comentários, porque no próximo episódio a gente vai buscar um dragão para ele, porque tem vários outros dragões para a gente pegar nesse modpack. E também, se você viu o vídeo até agora, é porque você gostou, então deixa o like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Clica no sininho e passa em todas as redes sociais. Twitter, Facebook, Instagram. Eu vou indo nessa, um abraço a todos. Beijo, falou e tchau. Fui!